Bom dia a todos que nos conectam neste evento paralelo da 47ª sessão do Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas. Este encontro acontece por iniciativa da Ordem dos Advogados do Brasil e da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, Dom Paulo Evaristo Arnes, a Comissão Arnes. E eu sou Laura Greenhalgh, jornalista, diretora executiva da Comissão Arnes, e vou fazer a mediação deste evento. O que nos reúne aqui hoje já está expresso no título, do evento, ou seja, a erosão da liberdade de expressão no Brasil. Nós estamos em transmissão direta no canal do YouTube da OAB Nacional e nas páginas do Facebook da OAB e da Comissão Arnes. Por ser um evento internacional, dentro da programação das Nações Unidas, ele será transmitido com tradução simultânea para o inglês, mas em breve estará disponível em português também. Dito isso, eu gostaria de passar a palavra para o presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, doutor Felipe Santa Cruz, para que ele abra este evento. Por favor. Obrigado, Laura. Bom dia a todos, bom dia a todas. Inicio o nosso diálogo de hoje saudando o meu sempre advogado da minha família, querido amigo e ministro da Justiça do tempo que ser ministro da Justiça era realmente, havia uma correlação exata entre justiça e aqueles que eram detentores do cargo, que é o doutor José Carlos Dias, presidente da Comissão Arnes, e promotor, junto com a Ordem dos Advogados do Brasil, deste evento paralelo à 47ª sessão do Conselho de Direitos Humanos da ONU. Agradeço e saúdo a senhora Irene Khan, relatora da Liberdade de Expressão da ONU, que não pôde comparecer em virtude da sua agenda, e agradeço de forma muito especial as nossas convidadas e nossos convidados desta manhã. A Patrícia Campos Melo, essa brilhante jornalista, que tem dado grande contribuição ao jornalismo brasileiro nesses tempos difíceis, Laura Greenhalgh, que além de jornalista, é uma grande articuladora política da resistência no Brasil hoje, ao meu amigo Pier Paolo Bottini, um dos maiores criminalistas do nosso país, e que tem doado à Ordem dos Advogados o seu talento, o seu dinamismo, na defesa dessa pauta, né, através do Observatório da Imprensa, da defesa da imprensa no país, que inclusive acabou de se transformar numa comissão da Ordem dos Advogados. Quero fazer especial de saudação também a Felipe Neto, que se transformou, mais do que numa influência das redes sociais, num ativista das liberdades do nosso país. E a referência literária, político-institucional, que é Paulo Coelho, que obviamente a sua presença por si só transforma este evento num evento especial. A Ordem dos Advogados do Brasil, que tenho a honra de aqui representar, é a entidade que reúne mais de 1.200.000 advogados e advogadas em nosso país, e que tem a missão consagrada na nossa Constituição de defender a ordem jurídica do Estado Democrático de Direito, os direitos humanos e a justiça social. Para cumprir esse dever constitucional, a Ordem dos Advogados está aqui hoje. Rui Barbosa, jurista e jornalista brasileiro, dizia: "A palavra aborrece tanto os estados arbitrários, porque a palavra é o instrumento irresistível da conquista da liberdade. Deixá-a livre onde quer que seja, e o despotismo está morto. Pois hoje, a palavra e a liberdade estão sob ataque no Brasil. Esse direito fundamental, obtido com tanta luta, está ameaçado. A constante intimidação de profissionais da imprensa, em especial as jornalistas mulheres, a ameaça àqueles que pensam diferente ou são opositores políticos do atual governo. A perseguição criminosa pelo Estado a lideranças indígenas, a ativistas dos movimentos sociais e a censura a cientistas
acenderam um sinal vermelho para todos os brasileiros atentos. Hoje, aqui, com esse diálogo, a partir dos depoimentos dos nossos convidados, chamamos a atenção do mundo para essa grave ameaça. Esse é um espaço de denúncia, mas também de compromisso. Não permitiremos que o arbítrio suplante a liberdade, que a escuridão impeça a chegada da luz, que o obscurantismo interdite nossos caminhos. Enfim, estamos aqui seguindo as palavras de Guimarães Rosa. O que a vida quer da gente é coragem. Sigamos firmes, com coragem, ocupando todos os espaços para impedir que o silêncio domine. Bom evento a todos. Muito obrigado. Obrigada, presidente Felipe Santa Cruz. Eu passo a palavra ao presidente, fundador e presidente da Comissão Arnes, doutor José Carlos Dias, ex-ministro da Justiça. Eu quero dizer que eu estou muito emocionado de participar desta galeria. O meu querido presidente Felipe Santa Cruz, que hoje aqui está representando os advogados e também o grande pai ausente, que foi o meu cliente. A figura extraordinária de Paulo Coelho é a primeira vez que eu tenho a oportunidade de olhar no seu rosto, ler os seus livros, já os li todos, mas de olhar o seu rosto e poder fazer uma declaração de respeito e de amor a tudo o que você tem feito pelo Brasil. Pier Paolo Bottini, você era um garotão e já começando a brilhar na advocacia. E eu torcendo por você. Você deu certo. E hoje é realmente um dos grandes advogados do Brasil. Felipe Neto, eu tenho por você um respeito muito grande e eu queria também homenageá-lo. Patrícia, você é a musa da imprensa livre do Brasil. E, portanto, nós temos que. Eu quero dizer da minha alegria de participar ao seu lado deste evento. Laura, querida Laura, que tanto brilha na Fundação, na Comissão Arnes. Nós hoje estamos despencando. O Brasil está despencando. Esta é a sensação dolorosa. Eu sou advogado há mais de 50 anos. E há mais de 50 anos eu estou convivendo pela luta democrática. Só que, durante a ditadura, quando eu fui advogado de mais de 500 perseguidos políticos, eu sentia, fervendo nas mãos, a necessidade de lutar pela democracia. E conseguimos. Hoje, o meu perigo, o meu medo é que nós voltemos a soçobrar. A minha participação na Comissão Nacional da Verdade veio mostrar e revelar aos meus olhos aquilo que eu quero que os jovens vejam, que houve uma ditadura e que não deve se repetir. E o meu medo, o medo meu de velho, é que esta ditadura volte a existir. Nós temos, portanto, que nos agarrar a um basta muito forte de todos nós, de todas as nossas vozes, para que isso não se repita. As florestas que morrem, os indígenas que são perseguidos, os jornalistas que são calados, os estudantes que não têm mais acesso a uma educação digna. Tudo isso mostra que nós realmente estamos sofrendo um momento muito difícil. E nós estamos, então, mais do que nunca, obrigados a uma responsabilidade com a democracia, com a liberdade. Isto que tem que ser o nosso mote comum. Isto que tem que ser a razão de estarmos juntos, isso que justifica estarmos hoje aqui. Paulo Coelho na Suíça,
o Felipe Santa Cruz, do Rio de Janeiro, o Pedro Paulo, não sei onde está, a Patrícia também não sei, mas estamos aqui com o milagre da tecnologia, juntos nessa galeria de vozes lutando pela democracia e pela liberdade. Que Deus nos ajude e que nos abençoe. Nós nascemos profissionais que somos, vocacionados pela luta, pela liberdade. Senão, não estaríamos aqui. Não estaríamos aqui. E outros não estão aqui porque foram mortos. Outros não estão, foram aqui porque foram calados. E, portanto, é a hora de dizer, isto não, basta, chega. Nós não queremos transigir com aquilo que é a semente da nossa vocação. Nós temos uma obrigação moral conosco, com nossos filhos, com nossos netos, com os nossos pais, em proclamar que democracia é a única solução para a situação, para lutar pela liberdade. E aí é a liberdade de expressão, é a imprensa livre, é isto que precisa, como é a grande arma para que nós possamos enfrentar este momento doloroso que o Brasil está vivendo. Muito obrigado. Obrigada, presidente Zé Carlos. Só voltando a falar, essa conversa estará em português em breve nas redes sociais e nas nossas páginas. No momento, ela está sendo transmitida com transmissão ao vivo, né? Por ser um evento do Circuito ONU. Bom, eu queria dizer para vocês que a organização dos Repórteres Sem Fronteiras divulgou um relatório recente apontando um grupo de 37 chefes de nação e governantes como predadores da liberdade de imprensa. O presidente brasileiro, Jair Bolsonaro, infelizmente, encontra-se nesse grupo na companhia de ditadores e de alguns tiranos. O estudo situa o Brasil na zona vermelha dos países restritivos da liberdade de imprensa e reforça dados já colhidos no último relatório da Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão. Em 2020, foram mais de 150 casos de violação da liberdade de expressão no Brasil, mais do que o dobro verificado em 2019. 68 jornalistas foram ofendidos, 39 deles com agressões físicas. Alimentando todo esse clima de hostilidades, o presidente brasileiro, ele próprio, se encarrega de fixar a seguinte mensagem: a imprensa não é confiável, os jornalistas são todos canalhas, portanto, a imprensa não precisa existir. A mensagem toda seria essa. Ataques dessa natureza têm sido reverberados no ambiente online por redes bolsonaristas, tornando-se mais violentos e perniciosos esses ataques quando o alvo atinge uma mulher jornalista. Portanto, é com muita honra, com muita admiração e muito respeito que eu passo a palavra para minha colega jornalista Patrícia Campos Melo. Patrícia foi correspondente internacional, é repórter especial da Folha de São Paulo, do jornal Folha de São Paulo, e autora do livro A Máquina do Ódio, Notas de uma Repórter sobre Fake News e Violência Digital. Patrícia, por favor. Muito obrigada, Laura. Queria agradecer a OAB, na figura do presidente Felipe Santa Cruz, agradecer a Comissão Arnes, na figura do presidente ministro Zé Carlos Dias, e dizer que é uma honra estar aqui com vocês, com o Pier Paolo Bottini, com o Paulo Coelho, com o Felipe Neto e com a Laura. É uma responsabilidade, uma honra enorme estar aqui, eu agradeço pela oportunidade. Como a Laura começou dizendo, é muito impressionante a gente pensar que pela primeira vez o Brasil entrou na zona vermelha do ranking mundial de liberdade de imprensa dos Repórteres Sem Fronteiras. O país está classificado ao lado da Nicarágua, da Rússia, Filipinas, Índia e Turquia, como um país onde a situação para o trabalho da imprensa é considerado difícil.
O maior ataque contra a imprensa no Brasil hoje em dia é a descredibilização. E a maior parte dos ataques, o maior agressor é o próprio presidente Jair Bolsonaro. Teve um levantamento recente da Federação Nacional dos Jornalistas no ano passado, e foram 428 ataques a jornalistas e à imprensa, mais que o dobro do que ocorreram em 2019. O presidente Jair Bolsonaro sozinho foi o maior agressor. Ele foi responsável por 40% dos ataques. Infelizmente para a gente, os ataques contra jornalistas se tornaram rotina no Brasil. Em junho, por exemplo, o presidente Bolsonaro mandou uma repórter de uma afiliada da TV Globo calar a boca. Chamou o jornalista de canalhas. Alguns dias depois, mandou uma jornalista parar de fazer perguntas idiotas e disse que ela deveria voltar para a faculdade. No ano passado, ele chegou a ameaçar um repórter do jornal O Globo que o indagou sobre acusações de corrupção. O presidente disse que tinha vontade de encher a boca dele de porrada. Críticas são bem-vindas. Nós, a imprensa, erramos e devemos ser responsabilizados pelos nossos erros. Mas a gente não está recebendo crítica. A gente está falando de assassinato de reputação e ataques agressivos. Como a Laura mencionou, e também o presidente Felipe Santa Cruz, as jornalistas mulheres são um dos alvos prediletos. De forma sistemática, jornalistas brasileiras têm sido vítimas de campanhas de difamação. O governo e seus apoiadores atacam nossa aparência, nos chamam de gordas, velhas ou feias, expõem nossos dados pessoais nas redes sociais, perseguem e ameaçam nossos familiares e fazem agressões de cunho sexual. O presidente Jair Bolsonaro e seu filho, o deputado Eduardo Bolsonaro e outros políticos já insinuaram ou disseram textualmente, mais de uma vez, que eu teria oferecido sexo para obter informações exclusivas. Isso foi dito em lives assistidas por milhões de pessoas. Foi repetido em vídeos, em tweets, no Facebook. Resultado é uma quantidade avassaladora de ataques. Os apoiadores do presidente sentem que tem sinal verde para ofender e difamar jornalistas. Eu recebo mensagens de gente dizendo que eu deveria ser estuprada, que eu sou prostituta. Ameaças contra o meu filho e telefonemas de gente dizendo que vai me encher de porrada. Nós processamos o presidente e o deputado por danos morais e vencemos em primeira instância. Eles estão recorrendo. Esses ataques não se restringem à internet. A retórica agressiva do governo, que retrata a imprensa e o jornalismo profissional como inimigos do povo, tem levado à violência nas ruas também. No fim de maio, um repórter da TV da emissora CNN teve que ser escoltado pela polícia após ser expulso por apoiadores do Bolsonaro de uma motossiata, uma manifestação a favor do presidente. Apoiadores gritavam: comunista, lixo, imprensa lixo. No ano passado, o fotojornalista Dida Sampaio, do jornal Estado de São Paulo, foi esmurrado e empurrado enquanto cobria uma manifestação de apoio ao presidente e a favor do fechamento do Supremo Tribunal Federal em Brasília. Desde maio do ano passado, os principais veículos de imprensa não mandam mais seus repórteres para cobrir as coletivas de imprensa improvisadas do presidente Bolsonaro no Palácio do Alvorada. Depois de inúmeras ameaças e agressões dos apoiadores do presidente contra jornalistas, as empresas de mídia consideraram que não havia mais segurança para eles trabalharem. Quem sai prejudicado com isso é a população, que tem o seu direito à informação violado. O presidente não responde a perguntas e questionamentos de jornalistas, simplesmente faz vídeos junto com seus apoiadores e não enfrenta nenhum escrutínio. Além de ataques verbais contra jornalistas e veículos, que incentivam apoiadores do presidente a fazerem agressões, há outros frontes na guerra contra a liberdade de imprensa. O presidente da República e alguns ministros têm pressionado grandes empresas a pararem de anunciar em TVs e jornais que são considerados não patrióticos. Ele baixou duas medidas provisórias que atingiam fontes de receita dos jornais, num momento em que os jornais, as TVs, veículos de mídia passam por enorme dificuldade financeira. Uma das medidas provisórias caducou e a outra foi barrada pelo Supremo.
O governo está instrumentalizando autoridades antitruste e o Ministério do Trabalho para perseguir veículos como a TV Globo, a maior TV do Brasil, além de ameaçar não renovar a concessão da emissora. Isso sem falar no assédio judicial. Apoiadores do presidente usam o sistema judiciário para intimidar jornalistas de forma sistemática, pedindo somas milionárias. Eu e muitos outros jornalistas somos vítimas disso. Isso tudo ocorre em um ambiente em que as campanhas de desinformação são parte essencial da estratégia de comunicação do governo. O resultado disso são mais de 525 mil mortos de Covid-19. Muitas das pessoas que acreditam no governo acreditam nas campanhas de desinformação que promovem curas fajutas, propagandeadas pelo governo, e ignoram o distanciamento social. O governo também está usando as campanhas de desinformação para semear dúvidas sobre o sistema eleitoral brasileiro. O presidente vem afirmando que a eleição presidencial de 2022 vai ser fraudada, caso não haja mudanças no sistema eleitoral. Pode causar espanto o fato de o Brasil viver um momento sem precedentes de erosão da liberdade de expressão e da imprensa. Para muitos no mundo, o Brasil é visto como uma das maiores democracias. Uma democracia pujante, vigorosa. Mas o fato é que um presidente eleito democraticamente está se valendo de campanhas de desinformação e ataques contra a imprensa, contra a oposição, ativistas e cientistas, para corroer por dentro a democracia brasileira. E a democracia brasileira está em perigo. Agradeço a todos. Obrigada, Patrícia, por essa primeira intervenção. Eu insisto, temos pedido, vários pedidos de que o vídeo desta conversa em português, eu reforço, nós estamos fazendo com transmissão, com tradução simultânea por inglês, porque esta conversa está inserida na programação dos eventos da ONU. Mas logo que acabar, nós vamos subir o som original aqui em português, tá? Eu queria dizer o seguinte, nesta 47ª sessão do Conselho de Direitos Humanos, a relatora especial para a promoção e proteção do direito à liberdade de opinião e expressão, a Irine Khan, ela disse o seguinte, com base na análise de dezenas de situações verificadas pelo mundo, abre aspas, a desinformação não é um fenômeno novo. O que é novo é como a tecnologia digital abre caminhos para que a informação falsa e manipulada seja criada, disseminada e amplificada por vários atores por motivos políticos, ideológicos ou comerciais numa escala e velocidade nunca vistas antes. A desinformação online traz consequências sérias para a democracia e os direitos humanos, como temos visto em processos eleitorais recentes, na resposta à Covid-19 e na intensificação de ataques a grupos minoritários da população. Fecho aspas. Para se manifestar sobre essas engrenagens da desinformação, eu passo a palavra para o Felipe Neto, que é conhecido de todos nós, esse jovem youtuber com mais de 40 milhões de seguidores, de inscritos em seus canais, ativista, empresário, filantropo e ainda escritor. São muitas as faces do Felipe. Felipe, por favor, fique com a palavra. Obrigado, Laura. Bom dia a todos e todas. Nós estamos vivendo realmente tempos sombrios aqui no Brasil, que eu, em minha pouca idade, embora já não tão pouca assim, aos meus 33 anos, não imaginei que nós fôssemos passar. Eu não vivi a ditadura militar no Brasil. Eu nasci no ano em que a nossa Constituição também nasceu. Então, eu tenho exatamente a mesma idade da nossa Constituição. E cresci nos meus primeiros anos de vida ouvindo falar sobre a ditadura militar de uma maneira muito alarmante e cresci com esse medo, né, de que pudesse um dia voltar ou que isso seria um medo do passado também com grande dificuldade de voltar, de retornar. O que eu fui percebendo ao longo das novas gerações
foi uma mudança de narrativa muito forte, onde os jovens foram começando a ouvir outras pessoas, talvez um pouco mais velhas, trazendo discursos mais brandos a respeito do período da ditadura militar no Brasil. Discursos esses que sempre vão para o caminho do reacionarismo, né, do resgate de valores que são considerados bons do passado, mas que sempre são pautados pelo silenciamento, pela perseguição e pela predominância da maioria. Essa maioria normalmente composta por homens brancos, heterossexuais, que comandam e sempre comandaram o Ocidente no planeta. E de repente a gente se vê numa situação onde, por conta do advento da tecnologia da comunicação, esses expoentes, os pequenos grupos que promoviam esses discursos violentos, que gostavam de lembrar saudosamente dessa violência, encontraram eco. E através desse eco conseguiram eleger figuras nefastas em países que nós não imaginávamos fosse possível. O Brasil é um deles, como foram os Estados Unidos e como aconteceu em outros países e vem acontecendo na Europa. Nós temos realmente uma situação extremamente alarmante. Mas o que eu considero importante ser dito, além do que já foi dito, palavras super importantes, que já foram ditas aqui tanto pelo Felipe, quanto pela Patrícia, quanto pelo José Carlos, eu acredito que é importante também dizer sobre como o movimento bolsonarista no Brasil, e quando eu digo bolsonarista, não me refiro apenas na figura pessoal de Jair Bolsonaro, mas em toda a composição que foi montada desse reacionarismo aqui no país, como eles gostam de inverter a narrativa para que sejam eles os perseguidos, para que eles batam o tempo inteiro nessa tecla de que nós somos os grandes defensores da liberdade, é o que eles gostam de dizer. Afinal de contas, eles dizem que nada deve ser censurado na internet. E com esse discurso vazio, esse discurso raso, esse discurso para pessoas que não estudam o tema, eles saem para essas pessoas como os heróis. Nós temos nesse momento, e é importante que isso seja alertado para o mundo inteiro, nós temos uma ameaça de um decreto a ser lançado pelo presidente da República que visa proibir que redes sociais possam deletar conteúdos ou banir contas no Brasil. E eles dizem que isso é defender liberdade. Que um neonazista tem a liberdade de fazer publicações de supremacia branca, que defensores do governo Bolsonaro possam promover seu ódio, sua violência, sua verborragia, suas mentiras, suas narrativas completamente alheias à verdade, e que nada disso possa ter qualquer tipo de sanção ou punição das plataformas. Esse é o decreto que o presidente da República visa passar já nas próximas semanas. Vem encontrando resistência e já há discursos de que esse decreto possa vir como uma medida provisória. Isso é um ataque direto à democracia. Tudo isso fantasiado de defesa da liberdade. Quando uma pessoa leiga, e tudo é narrativa, é importante que a gente entenda que dentro de um ambiente digital de comunicação, tudo é narrativa. Tudo é aquilo que é dito e aquilo que é percebido. Quando você tem pessoas leigas ouvindo do presidente da República e seus comparsas que eles estão defendendo que nada possa ser censurado, uma pessoa leiga tende a gostar desse discurso. O que ela não entende é que aquilo que eles querem proibir de ser derrubado é nefasto, é criminoso, é perigoso para a sociedade. Eles usam exemplos de pessoas que hoje estão ou presas ou a vias de, como exemplos de perseguidos. Pessoas que foram presas por cometerem crimes. E eles usam como argumento de perseguição ideológica e ou política. Isso não existe. Isso não existe. É a inversão completa dos valores. Então, é importante que o mundo saiba que o Brasil está sob uma grande ameaça. Que se esse decreto ou essa medida provisória forem à frente, nós teremos uma internet caótica no Brasil, mais do que já está, onde as redes sociais não terão sequer as armas para poder combater
às mentiras, maldades e violências promovidas por esses grupos. Eles, ao mesmo tempo, e isso é uma marca do governo Bolsonaro, ao mesmo tempo em que acusam artistas, jornalistas de estarem com raiva do governo por terem perdido dinheiro, porque teoricamente, na mente dessas pessoas, todos nós ganhávamos fortunas dos governos anteriores, eles acusam essa mentira, jogam essa mentira adiante, e ao mesmo tempo, esse atual governo paga jornalistas, ou pseudo-jornalistas, que são defensores desse governo. Como recentemente revelado pelo jornal Folha de São Paulo, foram detectados aí pagamentos para Siqueira Júnior, Lacombe, Luciana Gimenez e outros jornalistas ou pseudo-jornalistas que se colocam em defesa de Jair Bolsonaro, recebendo dinheiro para isso. Então, é sempre a inversão dos valores, a inversão da narrativa, para que eles saiam como heróis, eles saiam como defensores da liberdade e nós sejamos aqueles que querem silenciar os outros. Isso não existe no Brasil, não é assim que as coisas estão acontecendo. E é importante que o mundo inteiro saiba como funciona o bolsonarismo e como nós precisamos vencê-lo em 2022, se não antes, mas fundamentalmente, se não antes, em 2022. Obrigado. Muito obrigada, Felipe, pela sua intervenção. Vejamos, eu gostaria de chamar a atenção aqui para vocês, nós já falamos disso hoje aqui, mas o Brasil viveu um longo período em que a liberdade de expressão e opinião esteve, de fato, contida ou submetida por uma ditadura que se manteve no poder por 21 anos. Foram tempos em que os jornalistas eram, de fato, perseguidos, presos, mortos, e sabemos disso. A democracia foi que trouxe de volta o país multicultural, multirracial, multiétnico, que é o nosso Brasil, como também trouxe de volta uma sociedade que estava ansiando por se expressar livremente depois de um longo silêncio. E agora, naquele momento, sob o farol de uma nova Constituição. Mas hoje, diante de tantos ataques à liberdade de expressão que vocês já alinharam aqui nesta conversa, como, de fato, defender essa conquista? É com essa provocação que eu passo a palavra para o Dr. Pier Paolo Bottini, que é professor livre-docente de Direito Penal da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, além de coordenador, como já foi dito aqui, do Observatório de Liberdade de Expressão da OAB, que passa a ser uma comissão dentro da entidade. Então, Pier Paolo, a palavra é sua. Obrigado, Laura. Bom dia a todas, a todos. É uma satisfação fazer parte desse painel a respeito da liberdade de expressão no Brasil. Queria cumprimentar o meu ministro, o meu mestre, José Carlos Dias, a pessoa em quem tenho uma referência, tenho uma admiração profunda. Queria cumprimentar o meu presidente do meu órgão de classe, Felipe Santa Cruz, que me deu a oportunidade de estar desenvolvendo esse trabalho à frente da Comissão de Liberdade de Expressão. Queria cumprimentar o Paulo Coelho, a quem admiro como escritor, como pessoa e agora como ativista em prol da liberdade de expressão. Cumprimentar o Felipe Neto, que também tenho acompanhado e que tem sido uma importante voz nessa nova geração na defesa intransigente da liberdade de expressão. E cumprimentar a minha amiga e jornalista, que eu admiro também muito, a Patrícia Campos Mello, em nome de quem eu cumprimento todos os jornalistas, né? Para começar aqui também citando Rui Barbosa, né? O Felipe citou Rui Barbosa, a gente é advogado, adora citar Rui Barbosa, mas enfim, ele dizia que o jornalista é, para o comum do povo, um mestre de primeiras letras e um catedrático da democracia em ação. E é verdade, na verdade, quando o jornalista é justamente isso, né? O portador de ideias, né? As ideias que a gente gosta e daquelas que a gente não gosta. E, em regra, justamente quando ele traz aquelas que a gente não gosta, que a gente aprende a convivência, a tolerância e esse exercício da democracia em ação. Então, é uma satisfação, uma honra fazer parte dessa conversa.
E falando do tema, né, tratar de censura, de liberdade, afronta a liberdade de expressão no Brasil, é um pouco tratar da história do Brasil, né? No Brasil, o ataque institucional à liberdade de expressão é uma realidade histórica. Se a gente for olhar a história do Brasil, a gente vai ver um desfile de transtornos, de conflitos, de agressões do governo instituído com a imprensa, né? Outro dia, o Eugênio Butti estava falando que, na verdade, no Brasil, a imprensa chegou antes, a censura chegou antes da imprensa, né? Em 1808, se instaurou a censura no Brasil, meses antes da primeira publicação ser trazida a lume. Então, a gente tem essa convivência, triste convivência, que passou os nossos tempos de império, os nossos tempos de república, os regimes militares com os quais nós convivemos, mas, de qualquer forma, hoje, a gente tem uma Constituição Federal de 88, ano do nascimento do nosso querido Felipe Neto, então, mas uma Constituição que fez um pacto com a liberdade de expressão. A nossa Constituição assegura, no artigo 5º, de maneira plena, a livre manifestação do pensamento, a liberdade de expressão intelectual e artística, o sigilo de fonte. A gente tem, Paulo Coelho, no artigo 220 da nossa Constituição, um dispositivo que talvez seja um dos mais bonitos em relação à liberdade de expressão, porque ele diz: nenhuma lei conterá dispositivo que possa constituir um embaraço à plena liberdade de informação jornalística. E é vedada toda e qualquer censura de natureza política, ideológica e artística. Então, a gente tem isso garantido de maneira clara. É claro que a liberdade de expressão, como o próprio Felipe disse, ela encontra limites, né, nos crimes contra a honra, que, por sinal, tem pouquíssima incidência quando se trata de governantes e de autoridades públicas, né? A incitação ao ódio, incitação à violência, exposição de criança e adolescente. É evidente que existem alguns limites, mas, fora disso, a liberdade de expressão no Brasil ela é plena para qualquer manifestação, das mais ousadas às mais idiotas. Diante disso, a gente devia esperar um respeito pacífico à liberdade de expressão, ou pelo menos um respeito resignado daqueles que não concordam com a amplitude dessa proteção constitucional. No entanto, a gente vê tristemente no Brasil que isso não é tão claro. Até porque, se fosse claro, a gente não estaria aqui, reunido com essas personalidades, no Conselho de Direitos Humanos da ONU, discutindo a erosão da liberdade de imprensa no Brasil. É evidente que no Brasil a liberdade de expressão corre um sério perigo. É sempre normal um certo desconforto, um certo incômodo das autoridades públicas com o exercício livre da imprensa no país. Até porque, se as autoridades públicas não se sentissem incomodadas, a imprensa não estaria cumprindo com o seu papel. Mas o que não é normal, o que é inaceitável, é um governo que organiza políticas públicas para um combate estrutural à liberdade de expressão, como a gente vive hoje no Brasil. A gente está além da reclamação, além do desconforto, a gente tem um ataque institucional que surge, no meu ponto de vista, de três formas. Primeiro, há um ataque direto ao jornalismo, ao uso da Lei de Segurança Nacional para instaurar inquérito, inibir, amordaçar todo aquele que apresenta uma postura mais crítica à imprensa. E aqui, Patrícia, a gente não está falando só de profissionais da sua estatura, que efetivamente trazem reportagens e publicam coisas importantes em relação ao governo. A gente está falando desde o jornalista político até o jornalista artístico, até o escritor, até o crítico cultural, até o cartunista. Ele tem sido objeto de inquérito policial. O Rui Castro foi objeto de inquérito policial. Então, na verdade, a gente está vivendo um ataque sistemático a todo aquele que postula qualquer tipo de crítica. Mas, afora isso, tem um ataque institucional aos veículos de imprensa. A gente percebe condutas deliberadas, pensadas para afetar economicamente os jornais e a revista. O incentivo a medidas de enfraquecimento econômico, a criação de obstáculos ao acesso à informação. E, por fim, como vocês bem disseram, um incentivo institucional à violência. Quando um presidente da República ele ataca um jornalista ou um órgão de imprensa, quando ele incita a violência contra um veículo, ele cria um perverso movimento, um linchamento brutal, que afeta profundamente a atividade do jornalismo. E o que a gente tem assistido no Brasil é esse tipo de incentivo, junto, como que a Patrícia disse, ao chamado assédio judicial, onde se mobilizam centenas de pessoas para, ao mesmo tempo, acionar jornalistas em diferentes partes do país para dificultar a sua defesa. E se isso acontece em relação aos grandes jornais, imagina o que acontece com o pequeno jornalista, o pequeno blogueiro de periferia, o pequeno blogueiro no interior do país, o tamanho da violência que essa pessoa sofre. Essas condutas são um sinal de alerta.
elas apontam para uma política institucional de desestabilização da liberdade de expressão. E é urgente a nossa mobilização nacional e internacional. A gente não pode esperar mais. A gente não vai acontecer no Brasil, meu caro Zé Carlos Dias, eu acho que é um golpe de Estado tradicional, né, com o sujeito impondo a censura e prendendo jornalistas por diferenças ideológicas. O que vai ocorrendo aos poucos é um movimento um pouco mais sutil. Não sutil no fato, né, porque o que aconteceu com a Patrícia Campos Mello não tem nada de sutil, mas sutil institucionalmente. Né? Primeiro abrem-se inquéritos, que depois são arquivados, depois criam-se medidas para atrapalhar economicamente os órgãos de imprensa, depois cria-se uma comissão específica para tratar da imprensa, e no final das contas, quando a gente percebe, a água da censura vai estar numa temperatura insuportável, sem que a gente consiga perceber essa movimentação e essa estratégia. Então, a gente precisa mobilizar a sociedade. A OAB tem feito a sua parte, né? O Felipe Santa Cruz instituiu a Comissão de Liberdade de Expressão, a gente criou uma cartilha de orientação de jornalistas, a gente tem recorrido ao judiciário para garantir a liberdade de expressão em vários momentos, mas é preciso ser intransigente na defesa da liberdade de expressão. A gente precisa denunciar esses ataques, essas agressões, essa incitação clara da violência contra aqueles que exercem a liberdade de expressão, que exercem a liberdade de expressão. E, para isso, a gente não precisa ser revolucionário e ser muito ousado. Basta a gente defender a lei, a nossa Constituição, que nos assegura expressamente o direito de informação e de liberdade de expressão. É fundamental que a gente lance um movimento nacional de sociedade civil, de jornalistas, de influenciadores, de advogados, de professoras, de movimentos sociais, de direita, de esquerda, de centro. Mas a gente precisa criar um movimento de defesa, de um movimento, um grito de alerta e mostrar o que tem acontecido. Eu queria terminar aqui essa minha primeira fala, Laura, citando uma frase do Don Quixote, em que ele diz ao final do livro, e eu acho que é algo que diz muito com os tempos que a gente está vivendo, dizia o Don Quixote ao Sancho Panza, ele dizia: a liberdade, Sancho, é um dos dons mais preciosos que aos homens deram os céus. Não se lhe pode igualar os tesouros que há na terra, nem os que o mar encobre. Pela liberdade, da mesma forma que pela honra, se deve arriscar. Que esta conversa em português estará disponível logo a seguir, no término dessa emissão, que está sendo feita dentro do circuito das Nações Unidas. Bom, chegamos aqui agora vamos ouvir o nosso quarto e não último palestrante, convidado, vamos dizer assim. Mas antes eu queria lembrar que quando tudo era noite no Brasil, os jovens saíram de casa, tomaram as ruas, leram manifestos, protestaram nos palcos, nos discos, nas rádios, nos livros, nas roupas. Por tudo isso, fomos duramente perseguidos. Minha geração, nas redações, geração da qual faz parte meu querido amigo Hélio Campos Mello, pai da Patrícia, que está aqui, a quem eu homenageio, pela linda filha que nos legou na profissão, nós sabemos como é que as coisas se passaram. Não foram fáceis. Então, quando tudo era à noite no Brasil, havia um tempo que a gente não quer mais. Nunca mais. Paulo Coelho, o grande escritor, membro da Academia Brasileira de Letras, o autor vivo mais traduzido neste planeta, também viveu aquela noite longa conosco. Portanto, Paulo Coelho sabe por que estamos aqui hoje tratando de defender a liberdade de expressão em nosso país. Paulo, eu lhe passo a palavra e quero chamar a atenção que não é só o nosso Paulo Coelho que vai falar agora, mas é o mensageiro da paz das Nações Unidas. Função que lhe foi confiada pela Secretaria-Geral da Organização, creio que em 2007. Com você, mensageiro da paz. Muito obrigado, Laura. Boa tarde a todos, ou bom dia a todos. Eu não vou ir um por um, mas
eu gostaria de ser, já que eu não sou advogado oficial, eu gostaria de ser o advogado diabolos, o advogado do diabo. Porque o que eu vi nas conversas aqui é uma pena, porque as pessoas falam, a gente quer rebater, termina não podendo, mas existe uma vitimização que eu não aceito. Nós não somos vítimas, entende? Os árabes têm aquele famoso provérbio, a palavra é mais forte que a espada. Eu não acredito nisso. Eu acredito que a espada é mais forte que a palavra. E nós, os brasileiros, temos aquilo de aceitar certas coisas sem questionar muito. Mas, quando a Laura fala da noite escura que nós passamos, nós não éramos vítimas. Nós não somos vítimas. Nós descobrimos uma maneira muito rica de expressar nossas ideias. Então, quem sou eu, quem são vocês, quem somos nós para deixar que um governo desses possa, enfim, interferir na nossa liberdade? A nossa liberdade é nossa liberdade. Nós não recebemos essa liberdade deles. Nós somos pessoas que, enfim, conquistamos a nossa liberdade com sangue, suor e lágrimas. Nós temos aqui o pai do Felipe Santa Cruz, que infelizmente desapareceu. O José Carlos Dias, acabei de saber, foi defendê-lo, não conseguiu localizar, entende? Houve uma sequência de mortos e presos e pessoas que se acovardaram diante daquilo, que é muito difícil você ser preso, levar porrada e depois reerguer a cabeça. Não é uma coisa que acontece da noite para o dia. Depois que eu fui preso e torturado, por coincidência, no mesmo ano do pai do Felipe Santa Cruz, eu acho que eu demorei uns 7 anos para colocar minhas peças que tinham sido rachadas de novo juntas. Ora, mas coloquei. O negócio são batalhas que ou acabam com você ou te fazem mais forte. Nesse caso, me fizeram mais forte. Quando alguém falou sobre a censura, eu vou falar uma coisa que pode parecer um anátema, uma maldição, mas a censura foi uma fonte de criatividade imensa para a minha geração. Não é que a censura seja a única fonte de criatividade, mas nenhum de nós deixou de dizer o que tinha que dizer por causa da censura. Sempre se achava algum jeito aqui, um jeito ali, nós vemos aí Caetano, nós vemos aí o Gil, nós vemos aí o Chico, sobretudo, que foi um grande porta-voz enfim, de como burlar a censura. E esse negócio nos educou a ter uma coisa chamada jogo de cintura. Então, hoje em dia, nossa geração tem muito jogo de cintura. E não é um pequeno aspirante a Stalin, no sentido que, pô, a gente fala do Bolsonaro, mas, na verdade, eu acredito que as pessoas chegam lá no palácio e não dizem o que elas têm que dizer. Se falar alguma coisa que ele não gosta, ele manda embora. É que nem o terror que era o Stalin. Você não dava mais notícias ao Stalin ou ao ditador da,
da Coreia do Norte, você só fala coisas boas. Porque se você falar alguma coisa ruim, você pode sair dali morto. Né? A famosa ideia de matar um mensageiro não nasceu hoje. É uma ideia que já existe há muito tempo. Então, eu acho que o Bolsonaro está cercado de gente que só lhe dá boas notícias. Isso me lembra uma famosa fábula, que é a história da roupa nova do rei, que todos nós conhecemos, que chegaram dois costureiros no palácio e disseram: ah, nós fazemos uma roupa maravilhosa, com fios invisíveis. E aí, terceira roupa, resolvendo desfilar com aquela roupa pela cidade, e todo mundo dizendo: ah, que roupa maravilhosa. Eu acho que o Bolsonaro está meio assim. Ai, que roupa fantástica. Ai, que roupa linda. Aí um garotinho disse: epa, o rei está nu. E era aquilo, era aquilo. Eu acredito que o Bolsonaro esteja muito mais fraco do que a gente imagina. Né? A gente dá um crédito a ele que ele não tem e ele sabe que não tem. Embora os costureiros dele, do palácio, fiquem dizendo que ele tem isso, aquilo, aquilo outro. Outro ponto que o Felipe levantou, eu acho um perigo o que significaria a liberdade total das plataformas sociais. Não sei se foi o Felipe ou se foi o Pierre Paulo, mas você não pode ter uma coisa que passe qualquer boiada por ali. O que está havendo nesse momento? As comunidades sociais, e eu sou meio uma pessoa muito participante das comunidades sociais, eu tenho 30 milhões no Facebook, eu tenho 15 milhões no Twitter, eu tenho, enfim, eu tenho em torno de 50 milhões de seguidores. Infelizmente, a maioria não é brasileira, o que me limita muito, mas as comunidades sociais, nesse momento, são uma ameaça para a democracia. Lamento dizer isso, mas da maneira como elas estão constituídas, elas estão ameaçando tudo. Por quê? Porque elas permitem que você não saiba distinguir, não saiba distinguir o que é fake news e o que é uma notícia real. A gente está assim meio perdido. Então, você lê um negócio e... Ontem mesmo eu li aí num portal sério que o Japão estava fechando. Não ia fazer as Olimpíadas. Ora, a notícia mais tarde foi desmentida. Mas entre o período que eu entrei na internet e saí da internet, o que ocorreu foi que as pessoas que só ficaram com a primeira parte da notícia vão achar que o Japão não vai realizar Olimpíadas. Não podemos regular essas comunidades? Não podemos. Já era. O que está matando e estrangulando os jornais? É a falta de anúncio do governo? Não sei. Eu me pergunto se é ou não é, porque o que ocorre também é que hoje em dia você tem notícia em qualquer lugar. Qualquer um de nós tem uma televisão que tem 20, 30, 40 canais de notícias. Então, a gente fica muito perdido no meio disso tudo. O rei está nu. Eu não acho que o Bolsonaro está com todo esse poder. Espero estar correto. Mas eu acho que, apesar do comunicado dos militares ontem, não é bem assim, sabe? Eu acho que existe, ou eu tenho certeza, que uma grande maioria das Forças Armadas estão dizendo: peraí,
Nós somos instituições com muita credibilidade e de repente, em 3 anos, as pessoas estão começando a se virar, efetivamente, porque o povo não tem nada de burro, né? Ele pode ter de acomodado, de burro ele não tem. De repente, as pessoas estão começando a achar as Forças Armadas corruptas. Aí os caras vão lá e baixam um decreto. Ah, ele ofendeu a honra das Forças Armadas. Isso, na minha época, se chama vestir a carapuça. Porque ele não falou, o Aziz, das Forças Armadas. Ele falou de um pequeno grupo das Forças Armadas que tá fazendo o que está fazendo. E nós estamos perdidos se a coisa se ampliar. Mas não vai se ampliar. Por quê? Porque nós somos criativos. Nós somos pessoas... nós não somos pessoas em extinção, como disse o Bolsonaro. Nós estamos aqui, já resistimos a muita tempestade e vamos resistir a muitas outras tempestades. E ao resistir às tempestades, isso nos fortalece. Essa semana começou uma coisa muito importante. Não sei se vocês notaram. Notaram, claro, mas... que tem que enfatizar bastante. É que, pela primeira vez, o Bolsonaro está sendo associado à palavra corrupção. Ele sempre dizia, ah, mas o meu governo era corrupto, não sei o que lá, não sei o que lá. Ah, o filho é, mas não sei o que. Mas não, ele escapava. De repente, a CPI está trazendo à baila uma corrupção dentro do governo. Então, voltando à fábula que eu comecei, o rei está nu. E agora a criancinha está gritando. Epa! Peraí, não é bem aquilo que disseram, que não tem corrupção no governo, que não tem isso, não tem aquilo. Tem e está sendo visível. Tá? Se vocês olharem meio para o Bolsonaro, acaba aqui agora, vocês não vão ver um homem na pujança do seu poder. Vocês vão ver um homem assustado. Um homem com medo. Um homem que ataca dessa maneira porque é a maneira que ele sabe que ele tem para reagir. Mas o Bolsonaro, hoje, por hoje, é um homem com medo. Se eu fosse um médico do Palácio, eu daria de manhã, de tarde e de noite chá de camomila para o Bolsonaro, para ele ficar mais calmo. Porque ganhar e perder faz parte da vida. Agora, ameaçar, feito ele está ameaçando, que só vai aceitar os resultados da eleição se ele ganhar, isso já é um sinal de total fraqueza. Eu me pergunto, vocês sabem melhor, são mais informados. Isso é um sinal de total fraqueza de alguém que sabe que está sozinho, está cercado lá dos seus puxa-sacos, está nu, está, né? Esbravejando. Quando as pessoas começam a esbravejar, meu velho, a coisa está mal. Antes de esbravejar, já é mais perigoso. Aquele cara que vem silenciosamente e fala isso e fala aquilo, mas ele tá assustado. Reparem os olhos dele. São olhos de um homem com medo. Reparem a pele dele. A pele dele está ruim. O que a gente pode ver do Bolsonaro, a gente vê. O rictus facial, sabe? É uma coisa que assusta, entende? De gente que está assustada, de gente que está com medo. Ele não está com essa bola toda, não. Se esses 3 ministros militares falam essa barbaridade, eu me pergunto se
vai se provocar uma convulsão social seríssima, ou se vão dizer, olha, peraí, você já cumpriu o teu tempo aqui, e vão parar e vão ficar na quietos. Né? Bom, era isso que eu tinha para dizer, deixa eu só dar uma olhada, mas voltando à ideia do Stalin, né? Logo no começo, ia matando, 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 matando. E eu acho que o sonho dele, e traz notícia ruim e mata. É que nem o ditador lá da Coreia do Norte. Ah, o que, que é? Não tem comida? Mata, menos uma boca. Entende? Então era isso que eu tinha que dizer, e vamos à nossa conversa, porque a Associação Brasileira de Jornalistas, Jornalismo defendeu muito bem, com uma síntese, uma capacidade de síntese maravilhosa, dizendo um discurso típico de líderes autoritários. A autoridade não se sustenta, nunca se sustentou, é só uma questão de tempo mesmo. Obrigado. Está no mudo, Laura. Alô, obrigada, Paulo, pela sua reflexão em torno da nudez do rei. Nós temos meia hora aqui. Eu vou fazer uma pergunta para cada um de vocês. Se as respostas forem breves, a gente pode apartear, completar, mas eu peço que, para quem eu fizer a pergunta, que a resposta seja rápida. A gente tem 30, 35 minutos ainda aqui. Patrícia, você foi atacada duramente, de uma forma indigna, porque os ataques foram imorais, indecentes, misóginos, sexistas, para dizer alguma coisa do que você sofreu. E, no entanto, por trás disso tem a força, a potência do seu trabalho investigativo quando começou a denunciar o esquema dos disparos de mensagens por WhatsApp. Então, você foi agredida na sua honra, mas o que está por trás de tudo é a potência do seu trabalho investigativo. Você já foi aos tribunais, você está se defendendo, você já teve ganhos de causa. Eu quero saber o seguinte, você se sente reparada? Recebeu inúmeros prêmios, inclusive. Bom, obrigada pela pergunta, Laura. Na realidade, eu queria começar dizendo que, ao mesmo tempo em que é uma época muito difícil para o jornalismo, né, e assim, acho que desde o final da ditadura militar, que a gente não enfrentava uma fase tão difícil, obviamente na ditadura foi muito pior, mas a gente não quer que chegue nem perto, as mulheres jornalistas estão fazendo coisas incríveis, isso é uma coisa que nos dá muito orgulho, né, se a gente for pensar agora só nessa semana, notícias, investigações exclusivas são Juliana Dalpiva, do UOL, Constança Rezende, da Folha. Então, e esse uso de misoginia, ataques de cunho sexual, é uma coisa que tem sido feito não só comigo, mas com várias. Miriam Leitão, Constança, isso virou um modus operandi. Por quê? Porque está na raiz desse tipo de governo, que é um governo populista que lida muito bem aí com as ferramentas digitais, você desacreditar e deslegitimar a imprensa. Né? A imprensa é o único momento aí em que ainda se questiona o poder. Né? Então, a ideia sempre é você usar essas duas coisas juntas. Campanhas de desinformação para você emplacar as versões que você quer, e para isso você tem que deslegitimar os jornalistas. Tendo dito isso, quando a gente resolveu processar o presidente, o filho do presidente e outras pessoas que fizeram essas campanhas e continuaram falando, a ideia obviamente não é a reparação, a ideia era mostrar que isso não é normal.
e que não dá para fazer isso, que não é porque você você foi eleito para um cargo público que você tem imunidade parlamentar para sair ofendendo e mentindo sobre jornalista ou sobre qualquer pessoa, né? Então, ainda que a reparação era uma coisa secundária, a reparação mesmo era para sinalizar, porque o que a gente foi vendo é isso veio num crescendo. Agora, se eu tenho a ilusão de que isso vai parar, eu acho que não vai parar. Eu acho que é da natureza desse governo. Então, por exemplo, uma semana depois da gente ter uma vitória contra o deputado Eduardo Bolsonaro, em relação a esse processo por danos morais, ele foi a um podcast e repetiu todas as ofensas uma semana depois. Então, assim, é da natureza deles. Mas tem que ser da nossa natureza pontuar. Nada disso é normal. Isso não vai ser tolerado. A gente vai recorrer à justiça. Então, nesse sentido, eu acho que, por um lado, as mulheres jornalistas estão fazendo muito bonito, né? Estão nos orgulhando, várias dessas que eu citei. E, por outro lado, é importante a gente se posicionar e dizer isso aqui não é normal e a gente não vai ficar quieto. Obrigada, Patrícia. Às vezes a gente tem a impressão de que o presidente brasileiro, ele acha que ele foi eleito democraticamente para ser tirano, não para ser presidente, não é? Porque o cargo de presidente dele, a posição dele, implica limites, implica deveres. Paulo, você quer agregar algum aspecto sobre isso? Eu quero sim, porque ele está vendo as pesquisas, ele está vendo a queda brutal que ele está tendo. E isso o empurra para um canto, o transforma num animal mais perigoso até, a curto prazo. Mas ele sabe que ele foi eleito para... Achava que ia ser eleito para ser tirano, mas não vai conseguir. Obrigada, Paulo. Eu faço uma pergunta ao Felipe Neto. Felipe, nós já falamos aqui, né, comparando com tempos sombrios já vividos no Brasil, o papel de protagonismo, né, da juventude. E Paulo Coelho marcou bem, não éramos vítimas, nós éramos combatentes, né, de toda uma ordem de coisas e pagamos até um preço bem elevado por isso. Agora, hoje, Felipe, você está nas redes sociais, você é uma presença potente, uma referência, uma voz nas redes sociais, nas redes. Ao mesmo tempo, a gente vê uma franja da população jovem brasileira embarcando num discurso absolutamente retrógrado. Você já parou para pensar nisso, para analisar um pouco esse fenômeno? Com certeza, Laura, isso faz parte do meu dia a dia constantemente. Na verdade, eu nunca busquei essa posição de destaque em debates políticos nem em debates sociais. Isso nunca foi uma busca minha, até porque eu sou um youtuber de comédia e entretenimento, né? Quem acompanha meu trabalho no YouTube não me vê lá comentando sobre política, sobre PEC 490, sobre nada disso. Me vê gravando vídeo de jogo, de Minecraft, divertido, a criança de 6 anos e o pai ou o avô assistindo juntos na sala. Esse é meu trabalho. Eu comecei a emitir opiniões no Twitter simplesmente por, como qualquer ser humano no Brasil nesse momento, ou fora do Brasil, mas sendo brasileiro, ou nem sendo brasileiro, mas observando o que acontece, se indignar. É impossível olhar hoje para o que acontece no Brasil e não se indignar. E não querer, de alguma forma, colaborar para que a gente não permita que o Bolsonaro, o bolsonarismo, vençam. Né? Então, como diz o Paulo, quando o Paulo diz que ele não vai vencer, que ele não vai passar, que ele está fraco e etc., tudo isso é o trabalho de uma construção de muitas pessoas unidas, lutando pela democracia e pelos valores que importam. Só que a única razão pela qual eu fui alçado a essa posição de ter algum destaque e estar aqui hoje foi pelo silêncio de muitos artistas e influenciadores. O silêncio covarde, o silêncio de quem deveria ter se posicionado. E que por medo, que por receio de perder seguidores, receio de ter críticas ao seu nome comentadas na internet, calaram suas bocas no momento em que mais era importante que eles falassem alguma coisa. Então, quando Paulo diz que na época da ditadura militar
nós tivemos os artistas unidos criando músicas e usando a censura para criar, para driblar e usar a criatividade para a criação de grandes obras, o que nós vemos hoje no Brasil, infelizmente, é um cenário um pouco mais assustador. Quem lidera a música hoje no Brasil são os cenários do sertanejo, cenário do funk, cenário da música popular brasileira perdeu muita força, infelizmente. Embora ainda tenha, é óbvio que tem. E grandes artistas da música popular brasileira estão posicionados, estão junto com a gente, e eu sinto um grande orgulho de tê-los como ídolos. Mas outras partes da música se omitiram completamente. E quando não se omitiram, se aliaram ao presidente da República. Isso eu nunca tinha visto. Ou pelo menos não li nos livros de história. Sempre olhei para a arte como um sistema de resistência a opressores. Nunca tinha ouvido falar na arte ser aliada da opressão. Talvez tenha acontecido, eu é que não tenho estudado o suficiente. Mas hoje o que a gente tem visto no Brasil é isso. E junto de alguns artistas musicais, de alguns pseudo-jornalistas, apresentadores, nós temos parte da imprensa dando voz a essas pessoas e nós temos grandes comunicadores digitais que ou defendem ou se calam. E o silêncio pode ser tão perigoso, tão problemático para o nosso país quanto a aliança ao Jair Bolsonaro. Então o silêncio desses articuladores, desses influenciadores, foi o que me colocou na posição onde eu fui colocado. Porque eu não falei nada demais. Eu não sou o youtuber de política, o grande entendedor político do Brasil. Eu leio como todo brasileiro, eu estudo como todo brasileiro. Eu só tenho muitos seguidores. Então, se essas outras pessoas com muitos seguidores tivessem também se posicionado, estaremos juntos. Eu não estaria aqui sozinho representando influenciadores digitais, estaremos juntos. Mas a grande maioria optou pelo silêncio. Então, é muito, muito ruim, porque quando você diz sobre a juventude que hoje se identifica com um sistema retrógrado e repete essas falas reacionárias do Brasil, você tem também como culpa aqueles que se calam. Aqueles que por medo se acovardam e que a conta inevitavelmente chegará para eles, a conta histórica. Eu sei que eu posso botar minha cabeça no travesseiro e saber que eu faço a minha parte. E eu clamo para que outros influenciadores, outros artistas, outros músicos, de maneira geral, que todos se unam contra a opressão, nunca a favor dela. Porque assim é que a gente consegue impactar os jovens. Não tem jeito melhor para a gente impactar os jovens do que através da arte, da comunicação digital, através da criação, da criatividade, como o Paulo bem ressaltou. Então, espero do fundo do coração que ainda muitas dessas pessoas que se calaram ou que estão ao lado da opressão, que decidam vir para o lado da luz, que decidam, de fato, falar contra esses opressores. Obrigada, Felipe. Alguém quer completar algum aspecto do Felipe? Eu quero. Paulo, eu estou falando muito. Não. Não. Você tem falado pouco aqui para o Brasil. O Felipe foi muito claro em tudo que ele falou. Né? Agora, eu acho que essa rede de fake news está causando um dano imenso. Você diz qualquer negócio e pronto, vira verdade. Né? Talvez o Felipe... O Felipe, que é um cara que fez uma coisa que eu morro de inveja, que foi comprar aqueles livros. Eu disse, porra, que ideia boa, meu Deus do céu. Eu podia ter comprado esses livros. Era o que mesmo, Felipe? Eram os livros de... Vela. Os livros de temática LGBTQI+, na Bienal do Livro do Rio de Janeiro. Isso. Eu fiquei com muita inveja de você. Pô, eu podia ter tido essa ideia. É uma ideia brilhante. Foi aí que eu passei a admirar o Felipe. Né? Mas eu acho que é muito perigoso o momento que a gente está vivendo, porque a gente não está falando só da informação. A gente está falando de uma informação que não tem limite. Que você fala qualquer negócio e as pessoas acreditam. Finalmente, de novo, partindo do meu princípio, talvez eu seja aqui uma polianazinha, mas eu acho que eles não estão com essa bola toda, não.
com essa bola toda, não. Eu acho que eles estão muito fragilizados. E o sinal de estar fragilizado é justamente a agressividade. Uma pessoa forte não dá ataque histérico. E o Bolsonaro agora é um por dia. É um por dia. Obrigada, Paulo. Agora eu vou direcionar uma pergunta para o Pier Paulo. Muitos Paulos aqui hoje. Pier Paulo, é o seguinte, Paulo Coelho falou aqui, citou a ABI, a Associação Brasileira de Imprensa, está fazendo um trabalho muito corajoso, né, pontuando todas essas questões críticas que a imprensa vem vivendo aqui no Brasil, e recorrendo ao Supremo, inclusive numa das ações da ABI, nós, Comissão Arnes e OAB, também nos manifestamos na ação, enfim. E lá, nessa ação específica que eu vou falar, tem uma questão que trata do assédio judicial ao jornalista, que é algo que talvez não seja uma realidade muito conhecida do grande público, né? Tratamos bastante do caso da Patrícia, a gente pode citar outros jornalistas que são influentes, são pessoas, são profissionais de fato influentes no país, mas nós precisamos olhar um outro tipo de ataque que a gente não tem, sobre o qual a gente não tem muita informação. E eu gostaria que você explicasse para nós o que é o assédio judicial aos jornalistas. Obrigado, Laura. Essa pergunta é importante, porque, no fundo, as formas de atacar a liberdade de expressão, elas têm sido as mais diversas, a criatividade dessas pessoas para atacar o jornalista, ela é infinita, né? Então, a gente percebe, como eu disse, desde a abertura de inquéritos policiais para apurar uma matéria, um artigo, né? O que não faz sentido algum, porque você não abre um inquérito policial para apurar uma matéria. Ou aquela matéria viola a honra de alguém, ou ela não viola. Não existe você chamar, por exemplo, a Patrícia Campos Mello para dar um depoimento, para ela dizer o que, que ela quis dizer com uma matéria que já está lá, claro e evidente, né? Chamar o Rui Castro para dizer o que, que ele quis dizer chamando o presidente de genocida. Ele quis dizer que ele acha que o presidente é um genocida e ponto final. Isso não existe. Mas, além disso, há essa criatividade do assédio judicial. Então, o que, que você faz? Que foi um caso... Eu acho que deu Vira Lobato, que vocês devem lembrar, que era uma jornalista que fez uma matéria sobre uma igreja e, em determinado momento, ela teve mais de 300 ações judiciais no país inteiro, ao mesmo tempo, alegando crime contra a honra da instituição a qual essas pessoas pertenciam. E todas elas se sentiram afetadas em sua honra subjetiva por conta daquilo. E a Elvira precisou correr o país inteiro, ou seja, ela deixou de exercer por um período a sua função de jornalista, porque ela precisou ficar do Oiapoque ao Chuí respondendo a essas centenas de ações judiciais. E veja, estamos falando da Elvira, que, se não me engano, estava na Folha de São Paulo na época, que tem uma estrutura judicial, né? Tem bons advogados, tem a Thaís Gasparian, que é competentíssima. Então, agora, vocês imaginam isso reproduzido, mais uma vez, contra, né, por exemplo, o Felipe, imagina um blogueiro influindo uma periferia numa cidade que é conhecida naquela comunidade. Como é que esse sujeito vai se defender de centenas de ações judiciais? E essa estratégia começou a ser replicada em várias situações. Então, o que, que a gente precisa? Eu acho que a saída aqui, Laura, é o judiciário. Eu sei que o nosso judiciário é um judiciário complicado, mas o Supremo e alguns juízes importantes têm sido e têm ajudado na preservação da liberdade de expressão. Né? O Supremo declarou a inconstitucionalidade da lei de imprensa, garantiu o sigilo da fonte, naquele caso do Glyn no outro. O Supremo, inclusive, nesse caso que o Paulo Coelho citou, do gibi, ele manteve a possibilidade da exposição daquele gibi na Bienal do Livro. Então, o que a gente tem visto é o judiciário respondendo, às vezes, com todos os problemas que o nosso judiciário tem, mas ele ainda tem sido uma instituição a qual a gente pode recorrer para garantir a liberdade de expressão em certos âmbitos. Então, é muito importante a gente olhar para o judiciário também como um aliado, ou pelo menos como uma peça estratégica importante nessa luta que a gente está tendo. Daí porque eu acho que a gente olhar com atenção as nomeações que são feitas para o Supremo,
e para o STJ. Isso é fundamental para que a gente possa manter a democracia funcionando. Se a gente não olhar para o judiciário, ele vai ser tomado também. E aí, Paulo, essa sua preocupação dessa fera acuada, com uma caneta para nomear ministro no judiciário, para nomear juízes, ela vai usar essa caneta. E, efetivamente, esse espaço vai ser ocupado por pessoas sem compromisso com a liberdade de expressão. Obrigada, Pierpaolo. Eu vou fazer agora encerrar essa rodada final com uma pergunta para Paulo Coelho. Paulo, você, como a gente, eu citei um trecho do relatório da Irene Kahn no início da nossa live, e ela, onde a Irene, ela olha para o mundo, né? E hoje, olhando para o mundo e pelo uso, mau uso, vamos dizer assim, das redes sociais, a gente vê que a liberdade de expressão está sob ataque, não só no Brasil, né? Quer dizer, em outras partes também. E você, Paulo, você foi uma pessoa, a despeito do seu sucesso planetário, vamos dizer assim, você foi também um homem muito perseguido, né, por países com visão fundamentalista, né? Quer dizer, não foi a questão da só censura no Brasil, não foi isso, mas fora também você enfrentou a face do fundamentalismo religioso e tudo isso. Você, agora, nessa fase da sua vida, você tem sido importunado, ou seja, o fenômeno do fundamentalismo ainda investe contra você ou não? Gostaria que você nos dissesse um pouco. Paulo, seu áudio. Depende de mim, né? Quer dizer, se eu for dar bola, eu vou me sentir importunado. Se eu não dar bola, porque é absolutamente irrelevante o que um troll vai dizer, o que um cara vai ofender. Ontem, por exemplo, eu escrevi para o Felipe Santa Cruz dizendo: a gente tem que abordar esse negócio dos militares. Ele não leu, porque quando eu fui lá só tinha troll me atacando, né? Aí o que eu faço? Eu bloqueio e liquido o assunto. Então, eu estou reparando que é uma volta sempre, desculpa ser tão claro, a uma vitimização nossa. Não somos vítimas. Não podemos aceitar o papel de vítimas, né? Ou vamos dar a eles o poder de serem os carrascos. No momento em que a gente dá ao governo o poder de ser nosso carrasco, estamos perdidos. Então, citando um exemplo, claro, quando eu fui para o Irã, eu fui convidado pelo meu editor, um dos muitos, porque existe pirataria, coisa que eu estimulo, né? Mas eu tinha 10 guarda-costas com metralhadoras e pronto. E se eu morrer, morrer. É a vida, faz parte da vida morrer. O que foi o que ocorreu no Irã? Ora, não. Pô, o cara fala o que ele quiser, entende? O cara insulta o que ele quiser. Cabe a mim aceitar o insulto dele. No momento que eu aceito o insulto dele, eu estou dando poder a ele. E no momento que eu der poder a ele, ele vai me dominar. Isso é uma verdade que a gente não tem como escapar, né? Você vê um homem que eu tenho uma grande admiração, o Felipe Santa Cruz. Né? Tem admiração por todos, hein? Não tenhamos ciúmes aqui. Mas o Felipe se passou por um trauma daqueles, se recompôs e hoje é o presidente da OAB. Pode exemplo melhor? Não pode. E eu insisto, sim, que o Pierpaolo, que o Bolsonaro está mal. Quem mudou o mundo nesses... Só para completar. Quem mudou o mundo
com relação ao jornalismo? Foram jornalistas? Não. Foram um cara que roubou as coisas lá, o Snowden, e o Assange. Pessoas que eram hackers. Né? Um trabalhava no governo, disse isso não está bom, feito o Daniel Ellsberg, também, né, quando ele publicou os papéis do Pentágono. Então, essas pessoas não eram jornalistas, mas se valeram, encontraram jornalistas responsáveis, dignos, e isso fez com que muitas mudanças fossem feitas. Então, não, Laura, respondendo à tua pergunta, eu não dou a ninguém o poder, nunca dei, não dou a ninguém o poder de dizer o que eu tenho que fazer, o que eu não tenho que fazer, e nunca me sinto atacado. Se eu sentir atacado, eu chuto a pessoa, posso levar um chute, mas faz parte da briga. Obrigada, Paulo. Gente, essa conversa poderia se estender por horas. Nós estamos nos minutos finais do tempo programado. Eu vou propor uma coisa. Vou propor uma mensagem final de cada um de vocês, de um minuto e pouquinho, mas não mais do que isso. Eu começaria pelos nossos convidados, Patrícia, Felipe, Pierpaolo e Paulo Coelho, e os dois minutos finais eu entregaria para Zé Carlos Dias e Felipe Santa Cruz. Então, começando por Patrícia, suas despedidas e sua mensagem final, Patrícia. Bom, primeiro eu queria agradecer a oportunidade da gente poder falar um pouco, né, de como está o cenário. Eu queria só fazer um complemento à fala do Paulo. Eu concordo em relação a você não se deixar vitimizar, mas eu acho que o que a gente está falando aqui, por exemplo, o que aconteceu com o Felipe Neto, de você sofrer um inquérito, uma investigação por você falar alguma coisa, isso é muito além de um ataque ou de um troll, né? Isso é uma coisa que estão usando os instrumentos, as instituições da República, de uma maneira que não deveriam ser usadas, né? Para você silenciar. Então, acho que isso é importante a gente denunciar, e que é o que a gente vem fazendo, né? Sempre quando isso é usado da forma errada. Mas eu concordo com você que a gente, e muitos outros antes de nós, inclusive na ditadura militar, que sofreram muito mais, resiliência, e a gente vai sair maior e mais forte disso tudo. E a minha mensagem basicamente é essa, eu queria agradecer e falar que estamos todos atentos e fortes às instituições e elas continuarem funcionando dentro do sistema democrático. Obrigada. Obrigada, Patrícia. Sua mensagem final, Felipe Neto. Eu quero agradecer mais uma vez o espaço concedido e realmente só reforçar tudo que foi dito até agora e que todos nós estejamos unidos, porque a gente só vence essa opressão, essas tentativas de silenciamento, essa utilização do sistema jurídico para se fazer assédio judicial e tudo que a gente está vivendo no Brasil, a gente só vence com união e com as pessoas não ficando nem em cima do muro, nem caladas. Então, todos nós estejamos unidos para enfrentar de peito aberto tudo que vai acontecer. Como disse Paulo disse uma frase que me marcou aqui em todo esse evento, que foi morrer faz parte da vida, né? Se tiver que morrer, que morramos. Eu costumo fazer uma versão mais branda disso, de dizer que eu prefiro morrer lutando do que viver covardemente. Então, eu espero do fundo do coração que nós todos estejamos juntos e unidos para enfrentar tudo isso que está acontecendo, que ainda vai acontecer, mas que sim, nós vamos vencer. Obrigada, Felipe. Pierpaolo, agora você. É só agradecer, Laura, você e o Conselho de Direitos Humanos da ONU, é fundamental essa iniciativa. E eu queria terminar citando uma frase que eu não sei de quem é, na verdade, que é um juiz da corte americana que falava que o fascismo ele não tinha morrido com Mussolini e com Hitler, né? Porque é mais fácil você depor esses tiranos do que acabar com as ideias que originaram essas pessoas. E essas ideias estão aí, as pessoas, a gente não está falando só do Bolsonaro, a gente está falando de uma parcela da população que apoia
esse tipo de conduta, né, que apoia esse tipo de arbitrariedade. Então, acho que a gente tem que, cada um no nosso campo de atuação, mas incessantemente brigar pela liberdade de expressão. Eu acho que o Felipe Neto no seu campo, a Patrícia, o Paulo Coelho, o Zé Carlos Dias, Felipe Santa Cruz e você, Laura, eu acho que todos nós aqui estamos fazendo um pouco esse nosso papel cotidianamente e que a gente possa continuar fazendo isso para que tudo isso que a geração do Zé Carlos Dias e do Paulo Coelho conquistou, a gente não coloque a perder e muitas vezes pelo voto, ou seja, voluntariamente. Obrigada, Pier Paulo. Agora, mensagem final do Paulo Coelho. Bom, eu queria aproveitar o gancho que o Pier Paulo deu e dizer: as ideias não morrem, mas também as boas ideias não morrem. Entende? Não é só o fascismo, não é só o nazismo que não morre. Sabe? As pessoas que são a resistência, as pessoas que estão aqui para lutar por alguma coisa. Eu queria agradecer muito por isso, por participar desse evento, o meu primeiro em 2 anos. Eu fiquei doido, disse, não vou mais falar nada, porque as pessoas só me perguntam uma coisa. E aí eu acrescento, não sei quem disse, que o mundo não está sabendo. O mundo está sabendo de tudo, tudo. Dos 45 milhões de seguidores que eu disse que eu tinha, todos sabem, infelizmente, quem é Bolsonaro, sabe? Todo mundo vai falar do Bolsonaro, vai postar do Bolsonaro e tudo. Então, as ideias boas também resistem. E vão resistir e vão ganhar. É pena que as pessoas que ficaram com a escuridão vão ter que pagar isso com a sua própria biografia. Posso acrescentar uma coisa? Claro. Bolsonaro fez uma coisa boa. Ele acabou com o Moro. Pronto, só isso. Acabou com o Moro? O Moro. É a única coisa boa que ele fez. Eu vou passar agora a palavra para o meu querido presidente, Zé Carlos Dias, para sua mensagem final. Eu estou muito emocionado, porque eu acho que foi um dia muito feliz. Esse que nós pudemos repartir as nossas emoções na luta pela liberdade e pela democracia. Nós somos sobreviventes. Não estamos dentro daquele 500 mil de mortos. E se nós somos sobreviventes, nós temos que lutar para sermos sobreviventes também da liberdade e da democracia. É só isso. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos abençoe. Obrigada, Zé Carlos. Por favor, Felipe, sua mensagem final, nosso presidente da OAB. Bem, Laura, querida, obrigado a você, né, mais uma vez, fazendo brilhantemente essa organização dos nossos trabalhos. Eu quero cumprimentar o nosso ministro, o nosso mestre Zé Carlos Dias, dizer que se há algo que a Ordem dos Advogados se orgulha nesse período difícil, e aqui eu quero fazer coro ao Paulo Coelho, eu acho que o período já foi pior, né? Nós, quando nos aproximamos há mais ou menos 2 anos, nós vivíamos uma espécie de unanimidade da estupidez. A estupidez, ela estava tão arrogante e vitoriosa que ela achava que não havia mais adversários a combater, né? E isso é algo que a Ordem se orgulha, essa proximidade, essa aproximação com a Comissão Arnes, com a ABI, com a SBPC, com a Academia Brasileira de Ciências, com a CNBB. Nós nos juntamos, nós partimos da nossa experiência histórica, nós nos juntamos aos nossos aliados de sempre na defesa das bandeiras de sempre que agora se viu novamente ameaçadas. Eu quero, então, agradecer ao Zé Carlos, agradecer aos nossos palestrantes, ao Felipe Neto, à Patrícia Campos Neto, ao meu querido Pia, dizer obrigado publicamente em nome da advocacia, aqui fazendo o papel que a Ordem faz de liderança também da sociedade civil, dizer obrigado pela luta de vocês, dizer obrigado pela fala do Paulo Coelho, é importantíssimo para nós, é importantíssimo que lideranças, que pessoas que representam o que há de melhor no povo brasileiro, digam para o mundo que o Brasil não é isso, o Brasil não é Jair Bolsonaro. A história do Brasil e a história dos brasileiros
não cabe na figura pequena desse pequeno tirano. Eu quero encerrar dizendo, pegando uma frase do Paulo Coelho, falando de uma preocupação. Eu sou uma pessoa muito prática, até pelo perfil de advocacia meu. Eu me preocupo com essa reta final do governo Bolsonaro. O rato, quando está acuado, ele tende a ser cada vez mais agressivo. A queda de popularidade, a queda nas pesquisas, a queda desse muro de ignorância e egoísmo que estava se construindo em cima de um projeto, tende a fazer dos próximos meses perigosos, e conclamo a todos a estarmos muito próximos. Eu temo por episódios de violência nas grandes cidades, eu temo por episódios de indisciplina nas polícias, eu temo por episódios de indisciplina, confio nas Forças Armadas, mas nós temos que estar vigilantes. Os próximos meses talvez sejam decisivos. As instituições brasileiras não aguentarão mais 4 anos desse estresse permanente, essa é a verdade, e os próximos meses vão exigir de todos nós um redobrado cuidado, uma redobrada unidade, desapego, generosidade e olhar para o que verdadeiramente interessa e que é ver superada essa fase triste da história do nosso país. Obrigado a todos e espero e estou sempre à disposição de todos para eventos como esse, para que sigamos na nossa luta. Muito obrigado. Obrigada, doutor Felipe. Eu, aos nossos 4 convidados, eu agradeço com as palavras do Zé Carlos e do nosso querido Felipe Santa Cruz. Eu não vou repetir. Só quero dizer que eu estou profundamente grata e tocada pela presença de vocês, pelo testemunho de vocês nesse encontro. Acho que fizemos um trabalho que é importante para informar a comunidade internacional, é importante que saibam o que estamos passando no Brasil, e desejo, assim como o doutor Felipe acabou de falar das entidades que atuam de forma parceira conosco, né? Ele já citou as 6 entidades, que nós também estejamos juntos. Não podemos deixar ninguém para trás, porque ainda temos uma caminhada importante em defesa da liberdade de expressão e da democracia neste país. Muito obrigada, agradeço imensamente as equipes de apoio e de comunicação que viabilizaram esse evento. Obrigada. Até mais. Bom dia a todos, ou boa tarde, ou boa noite. Até mais.